Olá, amantes da musculação. Uma morena perfeita, com curvas no melhor estilo brasileiro. Essa musa fitness é simplesmente incrível. Se você ainda não a conhece, é hora de prestar atenção e ficar por dentro das qualidades dessa gata. Primeiramente, vamos falar do corpo escultural dela. Se liga nesse treino de membros inferiores e como é a rotina diária de exercícios para manter a boa forma. No seu dia a dia, ela tenta manter uma rotina saudável e ativa. Além dos treinos de musculação, ela segue uma alimentação equilibrada e rica em proteínas, para ajudar na recuperação dos músculos pós-treino. Ainda tem 13, 14, 14. Mais uma lá em cima, sozinha. Até o final, até o final. Vai! Vai, mulher! Isso! 10 e 3, escolhe a subida. 3 agora. Não deita, senta. Medial. 2, 3. Abre o peito. 4, cima. Meteu o pé, vambora, vambora. Amassa. Um, dois, final do movimento. Três, quatro, boa. Cinco, cinco. Vambora comigo agora, jovem. Seis, seis. Vai, Raíssa. Sete, oito, sete, oito. Vai, dez. Sete, final do movimento, não perde não. Desce devagar. Oito, nove, dez. Amassa, minha filha. Nove, vai, Raíssa. 9, não pensa, mais um explode pra subir. Continua pra subir. Vai! Thank you.
Para saber mais sobre como musas fitness conseguem esses corpos esculturais e descobrir seus segredos, não deixem de se inscrever em nosso canal e ativar, logicamente, as notificações. E se já quiser ver outras musas, clique em outros vídeos em nossa playlist do canal. Até a próxima!